Mostra a folga agora. Olha lá. Olha a folga desse pivô. Olha isso. Suspensão não pode ter folga. Não, claro, o problema aqui foi que a coifa furou, entrou terra e deu desgaste no pivô. Verdade. Senhoras e senhores, isso que vocês estão vendo na tela é folga no pivô desta Toyota Hilux. Certo? Pivô lado do motorista, pivô inferior lado do motorista. Aí a bucha de bandeja dela tá firme. Mostra aqui que a bucha tá firme. Ó, sem folga, tá vendo? Folga normal de trabalho. Tanto nessa da frente quanto na de trás. Ó lá, folga normal de trabalho, tá vendo? Muito bem, agora olha essa folga dessa bucha do lado do carona. Essa tem folga. E olha a bucha do lado, aqui continuando a folga. Olha lá a folga. Aí, até barulho. E só que este pivô, mostra a folga do pivô agora. Esse pivô tá bom. E agora, o que você faz? O que você faria? Vai trocar só as buchas desse lado e pivô daquele lado? Ou troca as quatro buchas e os dois pivô? Senhoras e senhores, um serviço de suspensão responsável, protocolar, você tem que trocar tanto esse pivô aqui, que você tem que tirar a bucha para trocar, você tem que tirar a bandeja, que você tem que tirar a balança para trocar as buchas, e desse lado a mesma coisa, que esse pivô entra prensado, tem que tirar a balança para trocar o pivô. Então você não vai deixar essas peças com já desgaste no veículo. Isso eu mostrei para o cliente, ele olhou, aí olhou para mim e falou, rapaz, tá certo. Aí ele falou, tá, faz o orçamento. Então eu queria mostrar para vocês isso. Às vezes não é que quer trocar tudo, faz orçamento disso, daquilo, não. Chega um ponto que não tem como você colocar duas buchas de bandeja nova aqui, um pivô novo lá, e ficar a suspensão metade com pressão, metade sem, ainda mais dos dois lados. E aí, claro, obviamente tem o mosquete aqui. Pega a folga aqui, mostra a folga aqui. Só que aqui acho que é o semi-eixo tá ruim, né? Pega na outra semi-eixo, mostra a folga do semi-eixo. É, semi-eixo ruim. Vamos do outro lado. Olha lá. Olha lá. Dois semi-eixo, certo? Dois semi-eixo. Caminhonete de uso absolutamente militar. Cadê os pneus? Aquele pneu que tá na frente, que tá aqui, por aqui? Olha os pneus dela aqui. Que aqui na revisão. Olha isso! Borra Boris aqui! Borra Boris! Sapata de freio no ferro, mas com acúmulo de borra Boris. Não é sujeira. É borra Boris. Olha o pneu dianteiro como é que chegou. Esse pneu chegou nesse estado aqui, lá na folga do pivô. Olha a influência do pivô. Aí olha o que é uma suspensão dianteira. Olha como chegou esse pneu aqui e aquele outro ali. Olha aqui. Certo? Ah não, esse aqui é do traseiro que estava aqui, né? Vamos lá nos dois dianteiros lá. Olha lá. Esse aqui é o traseiro e esse aqui é o dianteiro. Ambos tiveram desgaste interno. Mas aquele ali, que é o pivô com muita folga, comeu que chegou no arame. Esse aqui ainda tem um restolho de borracha aqui, ó. Tem um restantezinho de borracha. Umas quirelinhas da borracha do pneu ali. Então vocês estão vendo? Então, é isso que eu quero mostrar pra vocês. Quando tiver fazendo um serviço de suspensão, tem que fazer por completo, olhando cada detalhe. Não adianta fazer pelas metades. Esse lado aqui, por exemplo, ainda tem... Olha só que interessante. Desse lado aqui ainda tem um pouquinho de fibra. Olha lá. Aqui. Aqui tá uma meia vida. Esse lado, você vai trocar a sapato de freio só do lado de lá? O Boris falou que não precisa trocar os dois lados. E ele falou que isso aqui não é sujeira, ó. Isso aqui é só borra Boris, ó. O Boris falou que trocar os dois lados é picaretagem. Entendeu, senhoras e senhores? Mas limpar o sistema de freios, onde não tem rigorosamente nada que se suja, é realmente de se tirar o chapéu, tamanho o talento. Olha só o pivô superior também, com problema lá. Deixa eu ver.
Olha lá. Então, senhoras e senhores, olha o pivô lá. Então temos aqui uma suspensão completa dianteira, freio. Tem vazamento lá na tampa de válvula. Tem um pouco de vazamento aqui embaixo. Esse de baixo aqui é mais complicado. O de cima lá é na parte corredentada, vamos arrumar. Claro, vai depender do cliente o que ele queira fazer no veículo, certo? E a gente vai fazer todo esse serviço brutal de suspensão. Que vocês entenderam agora por que tem que fazer os dois lados de freio. Você tem que ver, fazer os dois lados e acompanhar tudo que o cliente vai autorizar nesse serviço de pneus. Se ele vai trazer dois ou quatro, vai acompanhar todo esse serviço aqui com um pequeno samurai agarrado aqui na orelha. Você confere tudo isso. Que foi? Ó, mais uma coisa que tá mostrando para nós ali. Vamos ver? Mostra para nós então aí. Olha a folga da bieleta. E a bucha ali, ó. Então nós vamos conferir todo esse serviço que vocês estão vendo aqui. Puxa a vinheta! Senhoras e senhores, saudações! Nossa, até engasguei aqui. Ah! Vou usar de novo. Senhoras e senhores, saudações! Capitão! Capitão! Aqui que vos fala, Leandertão. Falamos direto da Agento Mecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, seu canal de caminhonete classe A. Seu canal preferido, seu canal número 1. Assistam o vídeo e fique fã! Então, senhores, Toyota Hilux, como vocês viram, a caminhonete está fazendo uma geral na suspensão, uma verdadeira devassa. E como vocês vão acompanhar agora, está feita aquela desbulhada. Sabe aquela desbulhada? Pois é, é o que vamos ver ali agora. Você quer ver, não quer? Certamente que sim. Olha lá. Olha essa desbulhada, senhoras e senhores. Ei, mas eu gosto de serviço assim. Eu gosto do serviço assim, ó. Isso que eu chamo de serviço. O resto é oficina do Boris. O resto é oficina do Boris. Olha lá, senhoras e senhores. Olha que desbulhada. Sensacional, né? Olha só. Bandejas no chão, cardano, manga de eixo. Então, não tô entendendo nada. Tá, essa aqui, ó. Bandeja superior, cardan dianteiro, manga de eixo, espelho de roda, semi-eixo, bandeja inferior e a outra bandeja inferior. Entenderam? Esse parafusão mais comprido que esperança de pobre aqui. Parafuso da bandeja superior, jogo de pastilha, trava da pastilha, porca do semi-eixo, tampa do semi-eixo, parafuso do amortecedor, parafuso de roda, entenderam? Então vocês estão vendo aqui a desbulhada? Amortecedores agora aqui na mão de pequeno samurai também sendo removidos, certo? O velho problema de estourar a bucha, vai trocar ele? Olha lá, o velho problema de estourar a bucha. Então não tem garantia, tem que ver quando foi trocado, né? Mas não estoura. Não estoura o. E outra. Vamos lá. Ó, tem kit altura. O amortecedor tá sobrecarregado com folga de pivô, folga de bucha, bandeja empenada. Então, tudo isso contribui para o amortecedor trabalhar de maneira solitária na suspensão. Porque a suspensão são a união de todas as forças necessárias para deixarem pronto, certo? E tá aqui, ó, olha lá. E vamos fazer a limpeza do freio aqui, que eu já falei no começo, né? Dá uma olhada aí, como é que tá esse sistema de freio aí, vocês vão ver como é que fica após o protocolo Águia, senhores. Protocolo Águia, show de bola, olha lá. Rapaz, a borra Boris aqui, ó. Olha a borra Boris. Borra Boris. Impressionante, né? E aquilo que eu falo pra vocês, Hilux, cabine simples, carroceria de madeira,
Já disse em outros vídeos e repito sempre que eu posto para vocês. Uma caminhonete como essa, pessoal, não é tão Hilux cabine simples. Olha, 90% de Hilux cabine simples, 90% são feitas para o rally. Então é bem difícil você conseguir achar uma. É para o uso militar. Vamos falar nossa gíria, que é para o uso militar soviético, uso desumano. Então é bem difícil você achar um no estado bom. Existe, conheço duas, inclusive, que são muito bem cuidadas. Então, mas a grande maioria é assim, entendeu? De fazenda, de assistência a alguma empresa, alguma coisa do tipo. E aí você escolhe o que você quer para você, não é mesmo? Aí você precisa escolher o que você quer. Vamos ver o coxinho do motor aqui. Tá ok. Aí você escolhe, mas eu aconselho, se precisa de cabine simples, o ideal é comprar nova. Ou uma que você conheça realmente desde zero, com procedência, com tudo. Mas a grande maioria... Ou uma como essa aqui, ó. É trabalhada, dá assistência. Nessa fazenda aqui, faz as revisões do jeito que a gente determina. O jeito que a gente fala para eles fazerem, com relação de peça, quilometragens, troca de óleo, tudo eles fazem do jeito que a gente orienta. Então essa aqui também tem procedência, beleza? E aí você escolhe o que você quer para você. Olha o pivô aqui, olha só isso aqui. Olha isso aqui, Jesus. Isso é um perigo, né? Esse é um perigo. Pivô. Então você não pode ver o que é. Continuando a falar de pivô, deixa eu mostrar pra vocês aqui agora, aqui com a câmera na posição correta. Lá, vai lá, mostra a folga agora. Olha lá. Olha a folga desse pivô, olha isso. Suspensão não pode ter folga. Claro, o problema aqui foi que a coifa furou, entrou terra e deu desgaste no pivô. Verdade. Mas suspensão não pode ter folga, principalmente esses locais. É verdade. Junção. Essa junta esférica da suspensão, que é pivô, terminal, não pode. Aqui tem que ser justo. Beleza? Muito obrigado. Então, depois do barulho do míssil ali, então, senhoras e senhores, aqui, ó, vai ser essa desbulhada. Pequeno samurai, ele já tá aqui atrás, olha lá. Ô samurai, mas você vai lavar isso aí? Sim. Não, mas por que você vai lavar? O Boris falou que não tem sujeira aí, não tem nada que se suje, meu filho. Por que você vai lavar? Vai aguentar mais tempo. Vai aguentar mais tempo? Ah, muito bem, filho da nossa lei, todo humilde, tá vendo, meu Deus? O Boris falou que não tem nada que se suje. Não, Neto, ele não disse isso. Disse. Escuta ele falando. Mas limpar o sistema de freios, onde não tem rigorosamente nada que se suja, é realmente de se tirar o chapéu, tamanho o talento. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Escutou? Então, olha a borra Boris saindo aqui. Olha ela caindo aí, ó. O que é borra Boris caindo aí? Olha lá. Vocês estão vendo o que é borra Boris caindo aí? Mas não tem nada que se suje. Vocês vão falar que tem que se suje aqui? Ei, rapaz. Então, senhoras e senhores, vai ser aquela debularada nesse carro, mas não debularada. Que já tá feito aqui na frente, né? Já tá na frente. E é bom pra gente fazer o que também aqui, ó? Eu vou olhar esse suporte, se não tá rachado. E eu acho que tá, hein? Bem aqui, ó. Vamos olhar por cima aqui. Bem aqui, ó. Tá, não tá? Eu vou ver essa gravação só agora, bem aqui assim, ó. Já vamos soldar, senhoras e senhores. É. A gente tem know-how na caminhonete, ó. A gente já vai soldar aqui já. Deixa eu olhar ali como é que tá ali. O outro lado. Isso é revisão, senhoras e senhores. Revisão preventiva, preditiva, né? A gente já sabe que racha. Vamos ver esse lado aqui se tá rachado também. Eu vou ver depois. Eu tô filmando por cima assim, ó, e não tô vendo. Aí quando eu for, vou parar agora o vídeo e já vou olhar essa tomada que eu tô fazendo aqui. E aí se tiver rachar, pelo menos início de trinca ali, nós já vamos filmar. Claro, quando eu vou baixar aqui daqui a pouco também, quando eu acabar de montar o freio traseiro, eu já vou checar melhor isso aí. Beleza? Ó, hoje aqui, ó, o pau tá cantando.
Caminhonete de inscrito nosso de Chapecó, Italita e Mal Hilux ali, o pau tá cantando, então não pode parar. O show não pode parar. O show não pode parar. Seguindo no serviço aqui dessa cabine simples, a caminhonete chegou sem freio, com as rodas caindo, com os pivôs caindo. Chegou aqui amarrada. Não tem como levar no lavador, mas a gente vai trocar essa tampa de válvulas aqui. Junta a tampa, vai trocar. Vamos trocar junta e talvez a tampa, certo? Vamos trocar esse retentor aqui. E vamos dar aquela lavada aqui. Vai ter que lavar esse motor, senhoras e senhores. Então vamos lavar ele. Tem que ser aqui na oficina, não tem jeito. Por isso que a gente desenvolveu a nossa lavagem técnica. E é rústica, mas altamente eficiente. Isola os locais sensíveis com a sacola plástica. Aquela sacola verde é boa, né? Forte. Essa branca também. Essa aqui não é firme no propósito. Mas essa verde. E aí o que acontece? Vamos dar aquele talento aqui em cima. Para depois a gente chegar na tampa. Mas não tem jeito. Olha aqui! Depois dessa fatiqueza de surpresa que eu não pude escapar, então vamos fazer aquela lavada no motor aqui e vamos agarrar na orelha, certo? Continuar no serviço. Corredentada já foi removida também. Olha a corredentada aqui. Então eu não sei o que é corredentada, olha. Corredentada. A própria peça já justifica o nome. E a correia motriz, correia de acessórios, que é essa, com essas listas aqui. Correia listrada, correia de acessório, correia dentada, a correia de sincronismo do motor. Beleza? Então vamos lá, põe a carro na orelha, vai lá. Aonde a gente trabalha, a gente lava. No caso que teve mexendo o motor praticamente inteiro, correia dentada, tampa de válvula. Olha lá o talento que o Buzo está fazendo lá no cantinho. Se o Buzo está aqui, quem está fazendo barulho? Fala pra mim. Você manda alguém fazer barulho, né? Quando estiver me filmando, faz barulho aí. Então, senhoras e senhores, o pau está cantando. Graças a Deus, não pode parar, não. Então, olha lá, olha lá, olha a meticulosidade, olha lá, olha o detalhamento, vocês estão vendo, né? Olha lá. Vai trocar só a junta aqui, ó, a tampa também. Só a junta. A corredentada vai trocar também, né? Corredentada, tensor. Então, senhor, tá com vazamento no comando, vocês viram ali, aquela lavagem aqui. E olha que legal, sabe o que é legal? Essa caminhonete aqui tá assistente na fazenda, certo? Muito bem. E aqui tá a SW4 do dono da fazenda, senhoras e senhores. Essa SW4 aqui, ó. É do dono da fazenda, a qual aquela Hilux ali faz assistência. É bom, né, cara? Vou resumir em uma palavra. Nota 10. Essa aqui é uma das fazendas que eu digo para vocês que a gente faz serviço aqui. A gente dá assistência nas caminhonetes. Olha a SW4 do dono da fazenda. Olha aí. Olha como é que ela é de uso brutal também. Que SW4, por que eu tô rindo? Que SW4 geralmente é um veículo mais usado para passear, usar na cidade, né? Mas aqui o dono da fazenda, o colono, ele põe no trecho, senhores, põe no uso militar, tá vendo? E esse monte de luminosidade vindo de todos os lugares, hein? Como é que eu faço para tirar isso aí? Então, tá aqui a SW4 fazendo a revisão junto com a caminhonete da fazenda, beleza, senhores? Então é isso aí, ó. Legal pra caramba, né? Interessante esse contraste aqui, não é mesmo? A SW4 aqui, ó. Revisão pronta. Óleo, freios. Balanceamento. Balanceamento tá. Você bate o olho e você vê que foi balanceado, né? Roda lavada. Uma coisa que o cliente reclamou foi a tampa traseira. Ele falou que levantava até o final. Gente, é só a configuração aqui no botão, tá? Olha lá. É só a configuração no botão, tá? Ele falou que a tampa não levantava até em cima. Só configuração, vai no manual e faz a configuração. E Netão, ensina nós a fazer, Netão. Eu vou pensar, daqui a pouco eu vejo, ensino você. Olha lá, senhoras e senhores. E desse lado aqui, a Hilux de uso brutal. Olha aí, bandeja, semi-eixo, como vocês viram. Aqui o apresentador, tá tomando café? Que pãozão!
Hora do café da tarde. 3 horas, 3 e meia, 4 horas, hora do café da tarde. Então tá aqui, ó. W4 aqui, do dono da fazenda. Caminhonete da mesma fazenda que dá assistência lá. Por que será que ele tem um Hilux e W4? Hein? Por que será, né, rapaz? Não sei. Eu não sei, eu não consigo explicar essas coisas. Beleza? Ó, baba de águia. Olha lá agora, ó. Show de bola, hein? Aí, ó. Sensacional, né? Olha lá, trancou. Essa tá pronta. Essa aqui ainda vai longe, hein? Essa aqui ainda vai longe. Essa aqui ainda vai longe. Até ficar pronta. Ah, pelo menos 2 dias de trabalho agarrados na orelha, hein? Pelo menos 2 dias ainda agarrados na orelha. E o Miguel tá aqui agarrado na orelha desse pão aqui, olha aí. Olha aí, senhoras e senhores. Que servição, hein? Olha. Tampa de válvulas, junto à tampa de válvula trocada. Motor, a gente deu aquela lavada nele para fazer o serviço. Correia dentada trocada, olha aí. Alojamento da correia dentada, kit correia dentada, correia, rolamento, pistão acionador, tensor, né? Pistão acionador. Show de bola, né? As peças velhas aí. Chave alho eu trouxe agora. Longa assim, ó, só para fazer serviço de correia dentada. Sensacional. E a suspensão, então? Olha que beleza. É bonito, né? É bonito. Olha o freio traseiro. Não quero saber se Boris Burns fala as coisas que ele fala. Olha aí. Higienizado, protocolizado, lubrificado, senhoras e senhores. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. O que que esse toco tá fazendo em cima aí? Me fala o que que esse toco tá fazendo aí. Olha a soja ali, ó. Olha a soja aqui. A soja. É isso aí. Ontem eu assisti o filme Gladiador pela 197ª vez. Tudo isso? O filme fantástico. E todas as vezes que eu assisto o filme, aquela hora que ele fala, eu sou o máximo destes merídios, general do exército Félix, servo do verdadeiro imperador Marcos Aurelius, pai de um filho assassinado, marido de uma esposa assassinada, e terei minha vingança nesta vida ou na próxima. Meu nome é Máximos Décimos Merídios. É impossível não se arrepiar neste momento, não é mesmo? E eu acho que agora eu vou criar um novo uso de Hilux neste canal, ou de caminhonete em geral, vai ser o uso gladiador. Olha isso aqui, senhoras e senhores. Pai de um filho assassinado, marido de uma esposa assassinada. Esta Hilux tem cicatriz, cara. Essa Hilux tem cicatriz. Olha isso. Olha só. A Hilux tem cicatriz do uso militar. Olha lá. Netão, não pode andar assim, porque... Rapaz, tá saindo daqui, vai direto pra autoelétrica, certo? Você vai corrigir tudo isso aí. Eu tô mostrando pra você como ela vem após o uso militar. O uso gladiador. O uso gladiador da Hilux. Sensacional? Senhoras e senhores, vocês estão vendo a porca ali? O que que tá errado nessa porca aí? Nessa... Já entreguei, né? O que que tá entregado nessa roda aí? O que que tá errado nessa roda? Deixa eu ir do outro lado pra mostrar pra vocês. Olha lá, como eu já dei o spoiler, né, as porcas, essas porcas aqui são as corretas e obrigatórias no uso com roda de ferro, certo? Essas outras porcas aqui são as que se usam em roda de alumínio, veio errado e a gente colocou aqui para liberar o elevador, tá? Só coloquei só para tirar a caminhonete aqui e fazer o vídeo e falar para você assistir a este outro vídeo aqui, que tem uma explicação sobre o uso correto de porca em roda de ferro e em roda de alumínio, beleza? Essa porca com a cinturinha, roda de alumínio. Aquela porca mais simples é roda de ferro. Neste vídeo que eu apontei para você, tem uma explicação, tranquilo? Olha a suspensão aí.
toda protocolizada, kit altura, peças novas. Outra coisa que eu quero falar para vocês, César. Outra coisa. Essa caminhonete aqui, uma das bandejas, tinha aquela bandeja, começa com N, certo? Ah, eu vou falar o nome, não vou falar que é ruim, eu vou falar uma particularidade. Bandeja Nakata. A bandeja Nakata não tem bucha que serve nela, tá? Se você colocar a bandeja Nakata na sua caminhonete, sabe que as buchas originais, da medida original, não vão servir nela, não vão entrar. Aí ou você acha a bucha Nakata de reposição, ou você troca novamente a bandeja. Então cuidado, se a marca não tiver um padrão de medida original nas buchas, não vai entrar. Essa bucha aqui não entrou, as buchas originais não entrou na bandeja Nakata. Uma bandeja era original, entrou facilmente, certo? A outra bandeja que era Nakata, ela não entrou. Tranquilo? Então cuidado com essas marcas aí, que na hora de trocar a bucha, geralmente não vai funcionar. Não vai caber, não entra. Ou é muito folgado, ou é muito apertado, beleza? Então é isso aí. Vamos ter agora, o serviço está pronto, certo? Faltando, chegou a porca ali, a gente troca as porcas e leva para a auto elétrica lá, para ela fazer essa plástica aqui, para fazer uma cirurgia plástica com esta Hilux cicatrizada. Sensacional, Hilux cicatrizada. E terei minha vingança nesta vida ou na próxima. Protocolar, hein, senhoras e senhores. Passou, marcou a história do veículo. Olha só que beleza, olha aqui. Olha esse aqui. Olha o motor agora montadinho. Motor 2.5, olha aí. Sensacional, né? Diferenciado, né? Protocolo Águia. E tá aqui as porcas, agora sim, as corretas na roda. Essas são as porcas de roda de ferro. Olha aí. Show de bola. A Hilux cicatrizada ficou legal, não ficou? Olha a cicatriz aqui, ó. É? Olha só. E aqui, ó, pneu novo na traseira, que vocês viram como é que tava no da dianteira. Certo? Dois pneus novos na traseira. Os dois melhores na dianteira. E o veículo está finalizado. Este é o protocolo Águia. Gostou? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço. Ah, eu tava preferindo essa caminhonete com a cicatriz de combate dela, olha. Hilux Gladiador aqui, ó. Tava preferindo com a cicatriz, olha aí. Foi lá e fez a plástica, ó. Para-choquinho novo, farol novo, o outro farol novo. Aí, ó, fez a prática que eu falei para vocês que faria. Ah, acho que ela tava mais style com aquela cicatrizona aqui, toda cheia de ponto, não tava não? É verdade. Senhoras e senhores, quando eu digo para vocês que esse relógio digital da Hilux é eterno, eu falo sério. Olha essa Hilux aqui. Da revisão, olha por dentro, assim como é que ela tá, de uso brutal. Não limpa, não, não limpa, não dá tempo. Olha esse painel. Olha os bancos. Vocês estão vendo que uso brutal? Aqui, vamos finalizar o serviço agora, vou preencher a ficha. Mas tá aqui ele, funcionando. Funcionando! E relógio... bom, hein? Já pensou se todo relógio fosse bom que nem esse? E vou resumir com duas palavras. Parabéns!